Bom, aquele mano que grande aí, com mais gente do Ivan, mas você não vai vir, vai trabalhar com nós e tal. Aquele mapa que é do caralho também, por quê? Porque ele foi esse mapa maior aqui, ele foi implementando. Eu vou pedir pro Dario, Dario? Não, chega lá. Não sei se vocês podem ir lá,